Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Oliver, galera. Iniciando aí mais uma transmissão de Shadow of the Tomb Raider. Meu, já ia falar do anterior, né? Galera que estiver chegando aí pela primeira vez, segue, compartilha. Onde todo dia eu tô fazendo sempre transmissão aí de alguns jogos aí. E vamos continuar aí a sequência aí da história do jogo. Bom, ela só mandando uma mensagem aqui, compartilhando também o link. Então vamos lá. Vamos começar de onde eu parei, tem bastante coisa para explorar. E a lua tá indo em direção ao sol lá, ó. Como eu disse nas transmissões anteriores, a cada tempo que eu for avançando no jogo, o eclipse lá vai se fechando mais ainda. Bom, parei aqui. Beleza. Começar a explorar aqui, cara. Queria explorar antes de. Você viu meu marido ou a minha filha? Acho que não. Onde você os viu pela última vez? Eles passam a noite com as estrelas, brilhando e acenando para mim. Mas de manhã, eles viajam para o rio. Ah! Geralmente vejo eles brilhando lá. Mas a tempestade lameou as águas. Eu sei que estão lá embaixo. Eu sei. Meu, hein? Ó. Ouro. Vamos lá. É isso aqui? Mas eu tô cheio, pô. Eu antes de seguir a sequência, né, da história. Vai, vai, vai. Ah, eu tenho. Não, mas pelo menos eu achei o baú. Eu gosto de dar uma explorada na cidade. Vai, vai, vai. Aqui tem um caminho aqui, ó. Opa! Isso descreve alguma coisa perto daqui. Respire fundo e me encontre bem debaixo de um outro nariz. Deixa eu tirar isso aqui. Já tá ele, já tá, já apareceu. Fui lá, já li um. Aqui não tem nada, né? Eu sei que tem alguma coisa. Thank you.
negócio ali, uma planta, né? Mas eu sei que tem alguma coisa aqui, cara. Só não lembro ainda como é que eu entro ali. Aposto que você nunca viu nada assim, né? Esse é o meu último. Eu vendi o resto para aquele tal de comandante. Ele era meio intenso, mas acabou comprando todo o meu estoque. Bom, quase todo. É suave e nunca quebra. Uma belezura, não acha? Bom... Não, falando sério, a minha esposa aqui, ela não é a mesma desde o acidente. Mas esse som ajuda ela a relaxar. Fico feliz. Costumava haver um templo naquela ilha, mas agora tudo o que resta são algumas paredes em ruínas. E um pilar de pedra, ao que parece. É mais uma estátua do que um pilar. Trabalho sofisticado. Um professor universitário foi estudá-la há uns anos. Ele te disse o que descobriu? Disse que não fazia nenhum sentido. E estava muito furioso. Disse que tentamos enganar ele ou algo assim. Aqui, ó. Acho que é por aqui. Vamos ver. Impossível. Não posso levar mais nada. Pra quê, Larinha? Folha de maçã. Folhas vermelhas de maçã usadas para cura. Colete 5 plantas aquáticas. Ah, beleza, então. Vamos ver se vai ter mais depois aqui. Caralho, volta. Eu tava ficando sem fôlego. Aí um objetivo já foi. O que tem pra cá? Aqui não tem nada. Olha o extinto. É, mano. Bati o olho ali e vi que tinha um espacinho aqui, ó. Abri que tinha alguma coisa aqui. Caraca, tinha um negócio aqui embaixo, mano. Ó.
Opa! Um mapa. Ó, oh, porra, embaixo d'água, mano. Tá, vamos lá. Eu preciso aqui, tem... Caraca, mano, virou coisa dessa. Ok. Vamos lá, vou ter entrado por aqui. Vou precisar pular. Bom que tem bicho aqui, né, mano? Então... Ali, ó. Sobe, sobe. Mas tem outro aqui. Ou aqui. Mas aqui eu acho que é pro outro lugar. Ah, se assusta não, mano. Olha que como eu não tenho... Tudo cheio, não posso carregar mais nada. Eu não tenho um mapa ainda de tudo aqui, mano. Aí, se quiser conhecer Kuak e Aku, é só falar comigo. Você é o guia turístico daqui? Eu sei aonde ir e quem deve evitar por aqui. Entendo. O melhor peixe é o das docas, óbvio. Os melhores tacos são do El Licor de Cerdo, mas a cerveja dele é quente. Vou manter isso em mente. Ah, e o Omar fica longe desse cara. É melhor não se meter com ele e seus problemas. Ele acha que pode vir à cidade e pegar o que quiser. Certo. Bom, com certeza ficarei atenta a problemas. Fique atenta mesmo. Missão disponível. Vê se tem mais alguém pra falar. Porque... O que tá fazendo aí, mano? Olha o churrascão aí do leitão, ó. Você é um maluco que perdeu. Há dois anos que eu tô reunindo coragem pra pedir pra sair com ela. Finalmente consigo e agora... Quem é esse cara, afinal? Perdeu a mulher pro cara. Ah, vamos dar uma explorada. Tem mais coisa pra cá, ó. Vocês estão arrumando aí, hein? Ah, vamos ali que eu já vi que tem uma entrada ali. Impossível. Não posso levar mais nada. Que isso? Vou matar.
Alguém bloqueou o caminho. Impossível. Não posso levar mais nada. Ó, olha onde tem uma relíquia, mano. É bom que eu também achei mais dois documentos aqui fora. Relíquia, documento. Caramba, ó. Caramba, onde tem que vir? Parece que a mata fechada. Deve ter caverna pra entrar aqui, ó. São 18 documentos. Eu só peguei, não peguei nenhum ainda. Tá, só aqui tem 4. Pô, tinha um pertinho da fogueira, eu não vi, cara. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, só aqui são 12. Eu tenho que constantemente tá ativando essa visão aqui dela pra não deixar passar nada, cara. Parece que a ponte já era. Ai, caralho! Filha da puta, eu tomei um susto, eu fiquei sem ação, mano. Porra, é foda. Pior, quando eu me liguei em ver o negócio ali. Já era tarde, eu tava. Ah, eu. Nossa! Coitada da Larinha. Eu apertei o negócio ali. Vai, Larinha, vai. Merda! É porque o som é muito alto aqui no fone, cara. Então tô meio susto com um barulho. Vocês estão sentados aí fazendo o que aí, mano? Ah, é só isso? Será que tá tão fácil assim? Essa sala está mais preservada do que o resto da caverna. Cara, tem um lugar aqui, ó. É, vou ter que, acho que na hora que eu voltar pra sair, vou ter que. O que eu consegui aí de bom? Novo equipamento adquirido. Encontrei um acampamento. Tá, e como é que eu vou voltar? Vou ter que voltar por aqui mesmo? Acho que eu vou ter que. Agora eu não sei.
por aqui. Tem um espaço ali, mas... Vamos ver se vai dar merda. Caralho, era aqui mesmo. Que coisa, mano. Eu não prestei atenção nessa parede aqui. Ó. Por aqui não, por aqui. Ali eu escorrego e caio de novo. Espaço suficiente para isso. Beleza, aqui não tem nada, né? Tem um documento aqui, perto da fogueira. Mas vamos continuar explorando. A vila já esteve sob a proteção e o olhar atento do Condor. Mas nós deixamos a águia espantá-lo. Eu não sei se compreendo. Nem eu. Nós nos perdemos ao ir atrás de coisas. Achamos que nossa felicidade aumentaria com moedas nos bolsos. Mas a águia nos tirou elas também. Missão disponível. A águia. Ah. Não costumamos ter turistas aqui. Ah, não sou. Turista, digo, eu sou uma pesquisadora. Bom, mesmo assim, queria que pudesse ter visto esse lugar há 20 anos. Era próspera, vibrante, cheia de vida e de otimismo. Otimismo. Tava mais pra ingenuidade. O que aconteceu? A Porvenir aconteceu. Grande empresa petrolífera de Lima. Eles entraram aqui, compraram a cidade, deram empregos a todos. Até planejavam construir condomínios perto do rio. Até que veio tudo abaixo. A crise do petróleo. Agora sobrevivemos do que eles deixaram pra trás. Que pena que não é turista. Turistas trazem dinheiro. Arqueólogos só recebem. A mulher. Impossível. Não posso levar mais nada. Tem um documento aqui perto, não tem? Ah, tá. Tem isso aqui, quero ver o que que é. Omar, eles passaram a noite trabalhando. E daí? Não é pra isso que eles são pagos? Se manda. Merda, não. Cai fora, me deixa ver a droga do jogo. O que é isso? Seria ótimo expulsar esses ladrões daqui. Está tudo bem? Não. Tudo horrível, como sempre. Esses saqueadores chegam na cidade, nos contratam para escavar nossas próprias relíquias e não pagam o mínimo. E fogem com as relíquias e lucram com elas.
A gente está desesperado. Não tem trabalho desde que a Porvenir se mandou. Estamos à mercê. E imagino que a tempestade não tenha ajudado. Perdemos o pouco que tínhamos de vista ou na água. Não sei mais o que fazer. Eu tenho um pouco de experiência com essas pessoas. Talvez eu possa ajudar. Não sei de que adiantaria. Aliás, qual é o seu nome mesmo? Lara. Sou Victor. Se quiser falar com Omar, o Tormento, em forma de líder executivo responsável pelos roubos e pilhagens, ele tá ali? Obrigada. Mas cuidado, ele não gosta de ser contrariado. Vaya tumulto el que se formó allá abajo. El árbitro le puso fin. No hubo falta. Bien, bien. Que jueguen. Entré en la frente de TV. Sai fora. Quem é você? Tá procurando trabalho? Bom, azar o seu. Temos gente o bastante. O Marco tá no controle dos RH agora mesmo. Ah, ok, obrigada. Saberia me dizer onde ele está? No bar, onde mais? A resposta continua a mesma. Sai fora, tá dando interferência no sinal. Seria ótimo expulsar esses ladrões daqui, hein? Porra, no bar. Olha, ó, molequinho. Eles estão aprontando, hein? Não tem espaço suficiente pra isso. Aqui. Aqui tem um documento aqui. Vou só dar uma explorada aqui, ver se... Impossível. Não posso levar mais nada. E você, o que você tem pra falar aí? Nunca te vi por aqui antes. Acabei de chegar, mas não vou ficar muito. Não se engane pelas aparências. Esse é um bom lugar. Difícil, mas bom. Parece que seu jardim sobreviveu à tempestade. Sorte e trabalho duro. Muitas pessoas ajudaram a tomar conta dele, então todas elas o protegeram também. Aqui eu já vou estar perto da missão. Aqui eu não vou vir ainda não. Quero ver se eu consigo. Não sei como conseguem fofocar tão animadamente depois de perderem tanto. Me desculpe. Espera, você não é a Mariela? Não, eu sou... desculpe te incomodar. Tenho itens para negócio, se é o que deseja. Jonah, encontrei ruínas incas, mas acho que a fundação do templo é mais antiga. É, a Abby lembrou de onde viu o símbolo. Foi em algum lugar dentro do templo. Ótimo, agradeça a ela por mim. Eu tô bem aqui. Me agradeça não quebrando nada. Já tô indo lá. Koniraya, o deus da lua inca. Ele era de um escalão relativamente baixo. Ah, eu tenho que apertar pra ver. Então não tinha uma parceira. Isso conta a história de como ele moldou o seu esperma na forma de um fruto que engravidou a deusa Kavilaka quando ela o comeu. A gravidez chegou como uma grande surpresa, já que Kavilaka era virgem. Mas quando seu filho nasceu, resolveu a questão de sua paternidade imediatamente, engatinhando em direção a Koniraya. Kavilaka se sentiu tão humilhada pelo baixo escalão de Koniraya que fugiu com seu filho para o Peru, onde os dois se transformaram em rochas costeiras. É isso que ela leu ali. Ou então, ó, tudo que eu peguei até agora... Aqui foi 100%. Os dignos serão sacrificados à deusa vermelha, ela, da lua minguante, e ela, da lua crescente. Avó de todos, tomadora de vidas e provedora de nascimentos.
Ah, tá. Então eu tenho que apertar o negócio aqui pra ali. Posso escutá-los chamando debaixo da terra. As vozes, os deuses antigos. Talvez precise descansar. Não. Veja por si mesma. Veja onde a respiração dos deuses começa, a partir do útero da terra. Ouça seus uivos aflitos. Não havia notado. Onde fica essa respiração? Posso escutá-los chamando debaixo da terra. As vozes, os deuses antigos. Viu? Eu não lembrava dessa porra aqui. Isso aqui é o quê, cara? Por que ela passou olhando pra cá? Me desculpa. Ô, menininha. Na verdade, ela passa olhando pra tudo que é lado aí, confunde. Eu falei com você? Nova por aqui? Devia falar com a Abigail. Ela insiste em conhecer todos os novatos. Quer dizer a Abby? Já nos conhecemos. Ela tem sido uma boa ajuda. Ah, essa é a nossa Abigail. Sempre disposta a consertar um gerador ou parar uma briga. É a nossa prefeita honorária, a dona não oficial do armazém. E é metade da equipe de bombeiros voluntários. E confia em mim, não queira brigar com ela. Como será que ela encaixa tudo isso no currículo? Tá bom, boa sorte com tudo. Ainda não vou vir pra cá, não. Deixa eu ver só onde eu tô no mapa. Ainda não vou vir pra cá, não. Eu sei que eu vou lá para depois voltar e depois vou ter que voltar por aqui de novo. Eu tenho que ver esse malandro aí. É sempre bom ver gente nova na cidade. É bom para a cabeça saber que nosso cantinho no mundo não foi esquecido. Também é bom para a carteira, se você, de repente, desse uma olhada no que tem à venda no mercado. Ah, já fui lá. Estive pesquisando e acredito que possamos conseguir montar uma refinaria caseira. Mas será muito trabalhoso e eu precisarei de ajuda. Precisaremos construir um tanque de petróleo, capacidade de 1.000 litros. O casco do navio afundado no rio pode ser usado para isso. Algum voluntário para essa missão? Precisaremos montar um sistema para coletar matéria-prima. Quem gostaria de estar no comando da Brigada do Balde? Assim que essas coisas estiverem organizadas, devemos conseguir fazer diesel, querosene e petróleo. O suficiente para os aviões voarem e, eventualmente, talvez gerar lucro. Parece que é a árvore genealógica da Abby. A família dela vive nessa vila há centenas de anos. E parece que, de alguma forma, ela tem ligação com a maioria dos aldeões. Não tenho espaço suficiente para isso. Tá, aqui eu já peguei os dois. Tem a missão que eu tenho que ver o cara do bar, mano. Vamos lá. Mas antes, tem um louco aqui, ó. Senhora Ortiz, sua dedicação e empenho com a vila de Kuakiaku é admirável. No entanto, Porvenir não aceita suas acusações de responsabilidade pelo estado terrível da vila.
Pelo contrário, o comitê executivo decidiu que, e seus representantes governamentais locais concordam, se continuar nesta cruzada para difamar nosso bom nome, não teremos outra opção a não ser tomar medidas legais. Do escritório de Roberto Lavilla, diretor executivo, Porvenir. Pronta! Nova por aqui, é? Se prepare para um monte de nada. Embora beber e suar ajude a passar o dia... Você não... O cara falando sozinho. Aqui, ó. Estou procurando o Marco. Por quê? Pra quê? Eu só quero falar com ele. Ele não quer nenhum problema. Não tô procurando problema, tô procurando trabalho. Trabalho? Tá, certo, claro. Então, você é o Marco? Me diga que o Omar não te enviou aqui pra mexer comigo. Se algum daqueles animais machucar meu filho... Marco, acredite, eu não trabalho pro Omar. O que que o seu filho tem? Eu machuquei o meu joelho, então o Omar pegou o Pablo pra me substituir na escavação. Disse que eu era parte do RH agora e que tinha que achar substituto, senão... Senão o seu filho ia continuar trabalhando. É. Tô com medo que ele mantenha o Pablo lá, mesmo que eu encontre alguém. Ainda bem que você contratou alguém há pouco. Você? Sério? Você faria isso? Não queremos decepcionar o chefe, né? Obrigado. Se vir o Pablo, por favor, diga a ele que eu estou aqui. Vai até a fronteira da cidade. Porra. Caralho. E agora? Onde que é essa merda? Será que eu tenho que sair daqui? Bom. Salvado aqui. Peguei bastante coisa. Se liberou alguma coisa aqui. Não liberou nada. E aqui? Bom. Era de ouro. Então tem a veste, né? Inventário, uma roupa, tem um montão de roupa aqui, ó. E cara, da Baba Yaga, esse aqui é do jogo da história anterior. Jaqueta de couro, nenhum, tem nenhum benefício. Ó, essa aqui, gente, é quando os primeiros jogos do Tomb Raider, quando era esses gráficos aí. Tá vendo? Essa aqui, ó, primeira, a Larinha, primeira. Jogar assim é... Tá aí nem como, né? Pô, não tem nenhum benefício jogar com essas roupas aqui. Na verdade, nenhuma tem benefício.
jeito que eu tava. Bom. Tem dois objetivos, né? Tá, porque tá aparecendo dois aqui pra mim. Vamos lá. Aqui, ó. Ah, rapaz. Tá. Será que é por aqui? Não. Bom, como é que eu vou chegar ali, mano? Ah, é pra cá. Ah, então vai ser lá que eu vou achar a relíquia. Até me deixar ela marcada. Ó. Essa é uma homenagem a Supai, deus da morte e governante de Ucupacha, o submundo Inca. Ela roga por sua presença com suas legiões de demônios e para que dirija-se a este local onde os moradores o honrarão com poemas exaltando sua grandeza ou oferendas, entre comidas e bebidas. Ao dar-lhe o respeito que merece, o povo local reza para que ele leve apenas aqueles que deve e não ferir outros membros da comunidade desnecessariamente. É, agora eu já peguei o esquema aqui. Na hora que eu pegar algum documento ou ler alguma dessas escrituras aí na pedra, é só apertar aqui. No outro era direto. Você pegava o documento e já entrava direto. O que é isso? Ai, meu Deus. Por favor, me ajudem. Você tá bem? Estão vindo atrás de mim. Você é o Pablo? Sim. Tá, tudo bem. Seu pai me enviou. Ele tá na casa da Abby. Encontra ele lá. Vou dar conta desses caras. Eu agradeço muito. Muito mesmo. Saia daqui. Agora a Larinha vai ficar... Opa. Isso não deve ser bom. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Merda. Caralho, mano. Olho vivo! Me cubra! Preciso procurar ali. Ali, talvez? Comigo! Olho vivo! Ah, merda! Melhor averiguar. Inimiga avistada! Ô, caralho! Que porra é essa? Tem mais gente aí?
voltar pra vila. Essa faca é uma réplica barata de plástico das usadas tradicionalmente para sacrificar lhamas no festival de Inti Raymi, ou o Deus do Sol. Também eram usadas ocasionalmente para realizar cirurgias de trepanação. Os incas acreditavam que fazer um buraco no crânio poderia aliviar a pressão e curar algumas doenças. Eu ia pegando as relíquias e achando que não estava aparecendo, nem lembrava disso. Vai subir, não? Porra, tem um chatinho chato aqui. Recolha suas coisas e volte para a vila. Obrigada por tudo. Obrigado. Abençoada. Bem, todo mundo liberado. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. É, aqui já foi. É só voltar. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Um banheirinho, né? Tá lá. Ah, suja de lama. Pablo me contou o que você fez. Eu não sei o que dizer além de te agradecer. É claro. Sabe, há muitos anos, quando meu avô ainda era um garoto, pessoas vieram aqui e tentaram desmatar a floresta perto da vila. Todo mundo ficou com medo de enfrentá-los, exceto meu avô. Um garoto de 15 anos com uma arma sem balas ficou na fronteira da vila e conteve máquinas e pessoas com o dobro da altura dele. Às vezes, a coragem de uma pessoa compensa pela covardia de dezenas. Ainda tenho a arma que ele usou para detê-los. Queria que ficasse com ela, como símbolo de coragem e de minha gratidão. Não quer dar isso pro Pablo? Meu garoto quer ser médico, que nem sua mãe. Aí, qual o seu nome mesmo? Lara. Agora terei uma nova história para contar, Lara. Obrigado de novo. Eu ganhei o Falcão do Rio. Ganhei um troféu, pistola poderosa, vamos ver. Se for melhor que eu tô.
Ah, essa aqui, ó. Ó. De tiro. Porra, olha o dano dela. Capacidade de munição importante. Cadência. Capacidade na recarga. Precisão. Paga no máximo. Eu tava com essa, né? Essa aqui tem mais precisão. Essa aqui tem um dano do caralho. Capacidade de munição. Tá, vamos... com essa aqui mesmo. Bom, vou dar mais uma explorada, né? Antes de seguir a missão principal. Sei que parece. Tá fazendo um churrasco aí, mano? O milho tá queimando aí, ó. Se tem barril. Ó, o acampamento. Beleza. Se tem barril de fogo aqui, não é bom sinal. Isso é um pouco estranho. Aqui se vê rebanhos de ovelhas, lhamas e cabras, mas um fazendeiro normalmente não cuidaria de 3 rebanhos diferentes. Aquela lhama sozinha na colina deve ser Urkutilai, o deus Inca que protege os animais. Urkutilai costumava ser representado por uma lhama. Esse é um presente dos fazendeiros locais àquele que protege seus rebanhos, agradecendo a Urkutilai pela preservação de seus sustentos. Impossível. Não posso levar mais nada. Tá, por aqui. Aqui não deve ter nada, mas eu vou dar uma explorada pra cá, porque... Opa! Ah, eu senti o controle... vibrando aqui. Ah, tem um bagulho aqui, ó. Explore criptas para ok. Caralho. Ó, o que é isso aqui? Dei a volta, olha só. Eu tinha visto isso aqui, mas eu nem me toquei em chegar aqui perto.
aqui. Vou marcar aqui que fica mais fácil, né? Ele tá aqui. Impossível. Não posso levar mais nada. Essa é uma miniatura de uma torre de perfuração, feita de plástico barato e cobre. Tem o logotipo de uma empresa chamada Porvenir em sua base. Destrua, totem, puta merda, eu tenho que achar essas merda. Agora pra achar essas porra. Porque como eu já andei pra caramba. Ai! Como eu já andei pra caramba. Eu achei aquilo ali por acaso. Só pra olhar aqui, vou ter que achar essa. Tirou a caceta. Ah, deve ter a tumba lá na ponta. Ok, vamos lá. Ah, o jogo é muito maneiro. Não tem espaço suficiente para isso. Impossível. Não posso levar mais nada. Falta um. Show. Abriu mais um bagulho aqui. O que isso revelou pra mim? Ah, revelou mais um tesourinho aqui. Sabia que tinha alguma coisa aqui, cara. Sabia. Eu lembrava que tinha, mas... Caramba, desafios são três tipos. Eu tenho que descobrir... Quer dizer, um eu já fiz, esse outro eu já tô pra terminar. Eu tenho que descobrir qual é o outro, mano. Bom, por aqui não é, né? Porque eu já vi que... Bom, se bem que dá pra mergulhar lá, né, mano? Mas vamos no tradicional aqui. Tudo cheio, não posso carregar mais nada. Ah, cara. Eu não tenho aquele aparelho.
E aqui com certeza eu vou morrer. Mas eu não vou entrar aqui, eu não vou pular aqui. Porque isso vai dar merda. Eu tenho equipamento pra pegar. Aqui, aqui. Show. Tá, então aqui beleza. Aqui é a tumba. Tem coisa aqui pra fazer. Então eu vou vir aqui. Olha os porcos. Ô, viado. Depois eu dou flechada em vocês, vocês ficam me falando. Eu não tenho escopeta, não? Ah, não tem, não. Porra, aí não adianta, caralho. Caramba, aqui. Um dragão Inca deve representar Pachamama, a deusa da maternidade, da terra e do tempo. Ela regia sobre a fertilidade, a colheita e o plantio. Seu corpo era as montanhas e ela também era a causa de terremotos. As pessoas costumavam fazer peças de roupa em miniatura, com desenhos extremamente intricados, somente para queimá-las em homenagem a ela. Isso deve explicar as marcas chamuscadas no chão. E essas manchas marrons devem ser sangue de lhama, outro tipo de sacrifício bem popular. Um negócio ali em cima. Não consigo decifrar o dialeto. Putz, deve estar faltando algo. É, tá faltando o que você tem que aprender ali. Olha ali. Aplica. Não tenho espaço suficiente para isso. Tem outro caminho, mas... Achei, tava vibrando o controle. Caminho por aqui. Certeza que tem algum caminho por aqui. Eu tenho coisa para buscar. Só se, tipo, eu entrar aqui, onde tem o
que eu preciso dar pra escopeta ou entrar aqui, sei lá, mano. O que é aqui? É longo caminho. Aí descobri um monte de coisa, ó. Caramba. É, então, eu acho melhor seguir o roteiro normal pra estar liberando os caminhos, não ter que ficar indo e voltando. Não vai demorar mais ainda. Em algum momento do jogo eu vou ter que vir pra cá. Eu tô meio que antecipando. Ó, o bom que eu achei outro acampamento. A Trindade parece tensa. Bom foi esse. Vindo pra cá, achei outro acampamento. São 5 acampamentos. Agora tinha que descobrir o que é isso aqui, mano. Águia. Será que eu tenho que ir lá em cima? Bom. Vamos seguir a história. Aí, parece bem maior do lado de fora. O que foi que você fez? Ischel e Shakshel, as gêmeas se unem. O que foi? Laura! O quê? Hebe disse pra não quebrar nada. Eu não tô quebrando. Eu tô restaurando o original. Alguém tava tentando esconder isso. As gêmeas se unem antes de trilhar o caminho dos vivos. Mexeram nisso. Como naquela coisa no México? Isso deve levar ao Templo da Vida. Vai, eu vou ficar aqui. Ver o que mais eu acho. Certo. Tem nada pra tu achar aí, mano. Tu tá com medo de entrar. Já tá lá, tentando abrir um caminho com explosivos. Vou atrás deles. Bom, então, peraí. Aqui... Tá, vai até o tempo. Ó, vou... Acho que eu vou passar por esses lugares todinho aqui, ó. Sem querer, eu achei o... Base externa, relatório da situação. Operação Lobo Solitário em andamento, veículos a caminho. Por que a pressa agora? O Dr. Domingue está aqui no Peru. Razão suficiente? Sim, comandante. Desculpe, senhor. Tá.
Esses drones eram surpreendentemente pesados e aviados, mas o barco parece ok. Tô feliz que esteja aqui. Temos um problema. O motor de novo? Deixa comigo. Viu, viado? Fecha na mão. Já tem uma coisa aqui. Tava vibrando ali, imaginei que fosse isso. Okay, certamente é mesmo uma coisa que eu tenho que vir buscar aqui. Quando o senhor aliou-se a Noé, dizendo que nunca mais destruiria este mundo, isso pode ser interpretado como se ele houvesse decidido que a humanidade aprender a sua lição. Mas aprendemos mesmo? Há uma interpretação diferente a ser feita, que é a que ele concedeu o livre-arbítrio da destruição à própria humanidade. Somos responsáveis por cada alma viva, e agora elas estão maculadas e ébrias. Já se passaram 4.000 anos desde que o mundo viu pureza, e nós queremos acabar com isso. Seremos os arquitetos do novo mundo. Construiremos a estrada ao paraíso para todos. Conduziremos este mundo pecaminoso e repreensível ao seu fim. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Aqui tem outro. Ah, vai abrir no mapa, né? Lara, você tá bem? É, tem uma base da Trindade aqui. Ei, Jonah, eu... O que houve aqui? Eu disse pra não quebrar nada. Abby, eu posso explicar. Já falo com você, Lara. Não faça nenhuma loucura. A Trindade parece tensa. Mas se eles estão aqui, estão na nossa frente. Ao menos significa que tô numa direção. Se o domingo está certo e o sol estiver morrendo, tenho que achar a caixa antes dele.
É, só falta 12 habilidades aí de liberar. Aqui já salvou. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. A jovem Croft é mais ativa e menos racional do que seu pai era. Apesar de ser muito inteligente, ela é menos focada no significado e na história dos artefatos que procura e mais propensa a assumir riscos. Sem filhos ou família, ela está livre para perseguir seus alvos, quase ao ponto da obsessão. Embora isso possa fazê-la parecer impulsiva ou imprevisível às vezes, acreditamos que seu ímpeto e o equilíbrio de sua personalidade a tornarão fácil de ser influenciada com a promessa de desafios maiores e provavelmente trará mais resultados. Qualquer informação que ela possa ter e que Richard Croft tenha omitido da Trindade seria simplesmente um bônus. Recomendamos seu recrutamento. Beleza. Alguma ideia de por que estamos isolando tudo? Porque o comandante Rock mandou segurar o perímetro. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Mas sabe por quê? Os que sabem ganham mais do que eu. Quando a equipe de reconhecimento chegar, talvez nos compre não. Relatório de ação. Atenção, Dr. Domingues. Área de investigação. Rio Mazaruni, Guiana. 5.816587. 59.468158. Descobertas evidências de migração maia. Sob investigação subsequente, a área foi considerada um beco sem saída. Ações tomadas. Área inundada com o redirecionamento do rio. Nativos recrutados para trabalhar foram eliminados. Todos os vestígios de presença foram removidos. Outros. Levante na vila próxima. Resposta letal necessária. Área isolada e inundada. Parece natural. Uma história sobre aumento do nível dos rios sul-americanos devido à mudança climática foi plantada na mídia. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Aqui é o comandante Rourke. Conseguiram isolar tudo? Quase lá. Todos os pontos de acesso estão cobertos e a maior parte das barreiras estão prontas. Quase lá não é o bastante. Assegurem o perímetro e se certifiquem de que está totalmente isolado. Sim, senhor. Se me permite, senhor, o que está acontecendo? A equipe de reconhecimento está a caminho. Desligo. Quantos caras desceram lá? Isolado. Tudo que temos que fazer é esperar a equipe de reconhecimento. Não sou estranho para você? Tinha um problema lá embaixo, mas estamos nos preparando para uma ameaça aqui em cima. Parece o padrão. Se tem algo errado, nos precavemos para qualquer coisa. A gente também já cercou o tempo. Sei lá, cara. Sinto que saímos de um alerta laranja numa área conhecida para um alerta vermelho no lugar todo. A gente está exagerando na reação desde aquela tempestade.
deixando louco. O que acha que rolou lá embaixo? Estamos assegurando o lugar. Alguém acha que foram atacados? Pelo quê? Não tem nada lá embaixo. Tem certeza? Estávamos em busca de algo. Talvez tenham encontrado e não era o que pensávamos. Eles eram bons homens. Estamos sofrendo perdas. Impossível. Não posso levar mais nada. Jonah, o comandante Rock está aqui no Peru. Ele mandou a Trindade isolar uma área de escavação debaixo de um poço de petróleo. Você vai conferir? É, vou ver o que encontraram. Rock estava lá em Cozumel quando Domingues pegou o punhal. Eles devem ter descoberto uma maneira de entrar na cidade oculta. Acho que não tem nada. Ah, se tiver algum tesouro escondido, mas o lugarzinho aqui dá para ter o tesourinho. Estou explorando aqui para ver se não tem nada. Acho que não tem nada. Mas já tinha. Consegui. Teve um massacre aqui. O que aconteceu? Mapa. Cara, eu passei batido por esse mural aqui. Nossa, que droga. Ah, tá vendo? Isso aqui vai ser a volta, ó. Aí eu vou sair aqui, pegar isso aqui e vou sair aqui, ó. Tem um mural ali. Atenção, Dr. Domingues. Possível entrada para o templo fora de Kuakiaku localizada. Equipamento de escavação a caminho. Morte é a vida, da lua nova à lua cheia, esse templo serve como um guardião da caixa prateada. Jonah. Consegui entrar no templo. Acho que encontramos algo aqui também. Os números. Vou limpar. Ha!
Os números nos pilares parecem ser a primeira parte de datas. Ischel à esquerda, Shakshel à direita. Preciso fazer os símbolos combinarem. Caramba, eu lembro que eu fiquei um tempão aqui, mano. Vê se eu consigo abrir essas portas. Não, morro. Caralho, eu morro. Ah, tá cheio de cobra, mano. Eu vi que era raso ali. Foi mal, Larinha. Que bosta. Agora que eu vi ali, ó, se mexendo ali. Mas não morre, né? Ô, mentira. Os números nos pilares parecem ser a primeira parte de datas. Ischel à esquerda, Shakshel à direita. Shakshel, tá, mas... já vi que tem um símbolo aqui e aqui. Ah, é, mas... é isso.
Pô, mas ali... Preciso combinar os símbolos. É, então. Desse lado. Preciso combinar os símbolos. Sim, mas... É, 3, 2, 2, 3, 2, 2. 3, 1, 3. Ah, mas já acerta aqui, cara. Preciso combinar os símbolos. Então. Ai, ai. Pensar aqui. Pô, mas... Preciso combinar os símbolos. Bom. 4, 1, 3, desse lado. 4, 1, 3. 3, 2, 2 ali, ó. Ah, tá, porra, eu tenho que ir lá liberar, tava outra certo. Porta? Deve ter mais coisa por trás disso. Tenho que combinar os símbolos. Aquele é do jeito que tava, né? Então, agora tem 4 aqui, ó. Agora sim, ó. Se eu fizesse errado, eu lembro que se eu fizesse errado, alguma armadilha ali, eu ia me fuder. Nada, pá. É, mas... Vai dar merda aqui, vai dar merda, vai dar merda. Porque... Só se 1, 3. Bom, tomara que seja isso, senão eu vou morrer. Algum progresso? Tem uma data incompleta e uma representação de Shaq Shell.
tenho duas datas aqui. E Ishell. Acho que vi a data à esquerda em algum lugar. A foto de Cozumel. Talvez tenha uma pista. Isso aqui, se eu não me lembro bem, isso aqui abre. E eu caio lá embaixo, ó. No calendário maia de longa contagem, todas as datas possuem 5 números. Esse numeral foi danificado para parecer um 13, mas na realidade pode ser um 8. São 2.000 anos de diferença, e as constelações estariam em uma posição completamente diferente. Então, o caminho estelar levaria ao oeste, em algum lugar no Peru. O último número do pilar à esquerda é 0. 3, 1, 1, 1. O último número do pilar à esquerda deve ser um 0. Jonah, qual é o número final de Shakshell? Uma linha inclinada com dois pontos em cima. 7, eu acho. Obrigada. 7? Uma linha inclinada. Parei ali e fez esse barulhão na música, vamos ver. Eu lembro que eu errei essa porra aqui e o chão caiu, vamos ver. Boa, galera. Suicídio não era considerado um tabu pelos maias. Na verdade, era considerado uma alternativa honorável a viver. Por causa disso, ao cometer suicídio, você poderia contornar o submundo e seguir direto para o paraíso, onde outras mortes nobres incluíam os sacrificados, aqueles que morreram em batalha ou no parto e aqueles que morreram praticando esportes. A companhia do suicida em sua jornada ao paraíso seria essa deusa, Ishtab, também chamada de Mulher da Corda. Ela era a deusa dos suicidas, especialmente daqueles que se enforcavam, e se manifestava como um corpo deteriorado pendurado em uma forca. Eu vou ter que voltar aqui, mano. Eu não consigo ler aquele troço. Balan é a palavra maia para jaguar. Os maias idolatravam os jaguares por sua beleza majestosa e graça arisca. As aldeias tinham 4 acantuns, ídolos que eles colocavam aos 4 cantos delas. À noite, 5 balãs, espíritos jaguares guardiões, apareciam na aldeia. 4 deles se posicionavam cada um ao lado de um acantum, enquanto o quinto, o menor deles, coordenava os trabalhos de proteção contra os demônios e espíritos malignos. Jonah! Ei, Lara! É a Abby. Oh! Oi, Abby. Achei um mural. Parece mostrar um tipo de jornada. Entrando pela boca do jaguar, segue a serpente até o olho de prata. No caminho tem uma aranha e uma águia que sobe em direção a um templo. Certo, eu não entendi a maior parte disso. Mas a boca do jaguar é por aqui atrás. Sério? Sério. Escultura de gato, dentes grandes. Ah, aqui, ele voltou. Lara, você tá bem? É, vou voltar. Esse é o caminho para a cidade oculta.
parece descrever uma série de provações. Entrar pela boca de um jaguar, uma aranha e um pássaro que acende em direção a um templo, guiando a uma serpente com um olho de prata. Ótimo. Acho que você vai gostar disso. Não consigo entender bem o dialeto. Beleza. Tem que voltar aqui mesmo, né? Até ver. Opa. Interessante. Um esboço simples de um templo que ergue-se no meio de uma cidade. Se eu semicerrar os olhos, parece um pouco como uma cobra. Nossa, eu não ia passar. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Dois guardiões têm presas. Dois guardiões têm pés. Um guardião tem ambos para me proteger melhor. Tá, beleza, mas agora eu posso ler esse aqui, será? Cara, eu tenho que decifrar essa merda aqui, mano. Isso será útil. Ah. Viu? Ah, então tá. Eu li isso aqui. Respire fundo e me encontre bem debaixo de um outro nariz. Ou seja, aquela passagem que eu passei tem alguma coisa aqui, ó. Deve ter algum. Tem algum tesouro lá escondido. Puta que pariu. É muita coisa, mano. Vai, vai, filho. Você. Deixa eu ver aqui. Seguir. Vamos dar um mergulhão? Vamos, vai. Que piranha, mano.
Tá, como é que eu vou? Putz. Ai, caralho. Mano, isso é foda aqui. Aqui tem um baú. Aqui, ó. Desce, caralho. Filha da puta. Caralho, só virar comida de piranha. E agora, vou pra onde essa porra? Ah, ali tem um baú que eu me fudi. Tem a porra da peça, eu não sei o que que é. Isso aqui é o Rio Amazonas, não vai ter piranha. Caralho, cadê o negócio, mano? Ai, caralho. Mas aqui eu não peguei, me fudi, né?
Eu tenho que ver se eu tenho alguma ferramenta pra eu pegar pra entrar nessa porra. Isso foi escrito por um explorador em meados do século XX, que estava procurando por uma cidade perdida. Ele descobriu um pequeno posto comercial perto do acampamento, gerenciado por uma mulher chamada Kama. Ele perguntou a ela se ela sabia de alguma história antiga que pudesse ajudá-lo a encontrar a cidade perdida. Quando escreveu isto, o explorador estava prestes a morrer e convencido de que a mulher havia enganado a expedição deliberadamente. Acampamento, aqui é a equipe Omicron. Caímos numa emboscada. Acampamento, responda! Alguma coisa? Silêncio, preciso ouvir. Ainda não consigo. Deus do céu, elas estão aqui! Do que eles estão com tanto medo? Sei lá, meu filho. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não vai cair, não, velho. Deixa eu só ver onde eu tô. Opa. Merda! Perdi meu rádio no acidente. Caralho. O que foi isso? Eita porra. Caralho, mano. Tá ficando cada vez. Cadê os reforços? Os reforços estão a caminho. Então mandei eles te apressarem, merda! Atenção, Dr. Domingues. Acampamento montado próximo à fábrica de petróleo abandonado fora da vila. Mapeamento da área em andamento. Contato realizado com os aldeões. Nenhum deles sabe do lobo solitário. Um grupo pequeno se separou do acampamento. Levaram suprimento para 2 semanas. Sugerir a erradicação deles após a conclusão da operação. Nenhum sinal da Croft. Indícios de um acidente de avião a 10 quilômetros da vila. Acho que tivemos sorte. Importante. Um aldeão sugeriu nos certificarmos que uma tal de Abby Ortiz não se interesse por nossas atividades. Nome enviado ao quartel-general. Teremos o dossiê em breve. Estamos pesquisando possibilidades e planos de contingência. Mano. Isso ajuda muito. Ei, um pouco de consideração, pode ser? Eles nos atacaram. Só gritando. Ossos. Acabou. Você tá salvo. Ainda consigo virar.
que pariu! Eu preciso descobrir que merda tá acontecendo. Matem tudo que se mexer. Porra, me achou, filha da puta. Impossível. Não posso levar mais nada. Sei lá, mano. Mas se vir, eu tô fodido. Tem que ter um jeito de sair daqui. Talvez na direção da qual eles vieram. Não tenho espaço suficiente pra isso. Ah, cadê os bichos? Cadê o... Mano, sabe aquela sensação que tu tá sendo vigiado? Ali. Porra, aqui ficou um baú, mano. Meu Deus, cadáveres por toda parte. As criaturas os mataram. Mas por quê? Jonah, Abby. Eu vi uma coisa. A Trindade... Relatório e descobertas da equipe de busca, divisão das Américas do Sul e Central. Atenção, Dr. Domingues. México. Cozumel, templo de Xaxéu descoberto. Local fechado e vestígios removidos. Brasil. Região de Itishimitari, sem pistas. Local fechado e vestígios removidos. Equipe partiu para a trincheira Bacajá. Região Munduruku. Investigação inconclusiva. Problemas com o governo. Sugerimos fechar o local. Aguardamos ordens. Região de Trincheira Bacajá. Progresso feito com as tribos locais. Investigação em andamento. Peru. Kuakiaku. Templo descoberto. Pesquisa em andamento. De estar sendo caçada por alguma criatura. Sibilava e se movia muito rápido. Lara, tá parecendo a lenda do Pistaco. Tá brincando com a gente? Não, eu sei o que vi. Você tá segura? É, eu já tô voltando. Mano. Aqui não tá seguro, não é seguro aqui, né? Porra desse som. É tudo que é lado aqui no fone aí. Beleza.
Não consigo decifrar o dialeto. Deve estar faltando algo. Ainda não consigo ver. Jonah? Estamos aqui embaixo. Da vida à morte, da lua cheia à lua nova, esse templo serve como um guardião da caixa prateada. Tá embaixo, mas eu acho que eu vou em cima. Ah, não, eu vim por aqui, né? É, na verdade, quando eu comecei a missão, eu vim por aqui, caí e fui pra lá. É, mas tem esse negócio aqui, cara. Eu tinha que descobrir que porra é essa. E aqui ela não corre, ó. Tô... Essa tá de nem pula, não faz nada. Admirando a... Já esteve lá embaixo? Estávamos esperando. O que acha que vamos encontrar? O mural mostrava uma série de provações. Acho que sei outro jeito de atravessar. Certo, eu vou na frente. Eu te vejo do outro lado. Sempre assim. Porque se vocês viessem, vocês iam morrer. Porra, mais água. Caralho. Vambora. Um mergulhão, pô. Piranha aqui, né? É foda. Ó a mão aí, ó. Caralho, olha só, essas porra é foda, mano. Ah, porra. Ai, fodeu, tô perdido. Agora as moreias vão atacar, mano. Agora a moreia, piranha.
Jonah, eu tô em algum tipo de caverna. Há sinais de que pessoas estiveram aqui. Jonah? Jonah, se conseguir me ouvir, acho que ainda tô no caminho, na aprovação da aranha. Vou chegar lá em cima. Impossível. Não posso levar mais nada. Aqui, já que eu vim pra cá, de repente esse é o caminho. Ó, minério de jade. Beleza, então por aqui foi por luz, né? Aprovação da água. Incrível. Jonah, tô na próxima aprovação. A águia. Acho que tem algo a ver com o vento. Ainda tô seguindo pro oeste. Tô descendo. Tem um rio subterrâneo. Final dessas provações. A cidade oculta, mas o que mais? Espero que o Jonah esteja bem. Bom, galera. Eu vou finalizar por aqui. Já tem um pouco mais de 2 horas de transmissão e... eu volto na próxima transmissão desse ponto aqui. Porque tem muita coisa para fazer no jogo ainda. Tem caminho aqui a seguir. Olha como é que já tá isso aqui, ó. Aqui um acampamento, um documento,
um tesouro. Então aqui já é outra região. Aqui tá 67% concluído. Aqui, pô, tem coisa aqui pra fazer. Eu tenho que voltar aqui e pegar isso aqui, ó. De repente pra fazer 100%. Mais essa caixa aqui. Eu também tô sem o equipamento. Aqui. Eu tenho que descobrir o que que é isso. Águia. Tem um documento aqui que apareceu. Acho que não tinha isso. Tem isso aqui pra pegar. Tem isso aqui pra entrar. Tem isso aqui pra descobrir, que eu já sei mais ou menos o que que é. Não tem muita coisa. Eu tô aqui, né? Então vai ficar pra próxima moedinha de ouro. Tem bastante ali, ó. Isso aqui é meio... Eu lembro disso aqui. É meio chatinho. Vai ficar muito tempo. Se eu lembrar de tudo, né? Não tenho espaço suficiente pra isso. Então vamos deixar pra próxima transmissão a partir desse ponto aqui. Fica aí, ó. Valeu aí quem acompanhou. Fui.